Ei, Uena! Epa, ei, você aí! Itacuíma, que porcaria é essa de andar a molhar as pessoas? Não tem respeito? Respeito, respeito, o quê? É você que era o xixi das árvores. Quando encontrado não gosta, né? Pois o homem grande assim. Por isso que nós vamos cheirar mal. Ah, quero lá saber disso. Deixa já daí. Ou eu vou subir aí te apanhar. Eu acho que quero saber, sim. Porque um dia, essa árvore que vai dar de comer. E vai dar sombra. Só porque ela não fala, não vou já abusar dela. É mania que é esperta, né? Espera um pouco. Viu? Da culpa, Wen. Minha garabe. Au! Zé! Vou te apanhar! Au! Conseguimos. Dá pra só ver? É bom não andar bebendo muito. E aguenta chegar numa casa de pai, não viu? Vamos lá. Nós vamos estar atentos. Minhoca, acertaste bem? É, mesmo atento.